Então bora lá. Convocando o atleta Igor Leandro, da categoria até 67 quilos, representando a equipe Nobre Arte Box Club. Do corner azul, da categoria até 67 quilos, representando a equipe Flávio Baiano Team, Everett Galo. Lembrando a todos que essa luta está valendo um cinturão do evento. O atleta Igor Leandro está fazendo a sua defesa. Primeiro round. Primeiro round. Box. A mão tem que chegar dura mesmo. Tem que avançar agora, Gal. Precisa avançar. Pode jogar um dois, isso. Pode. Balança a cabeça e avança, meu campeão. Avançando, não para trás. Passa a frente, Gal. Passa a frente. Não, não posso fazer isso. Tem que ser passa a frente. Com a mão, Gal. Isso. Ó. Mais um. Raio. Fica. Vem. Dentro. Isso. Bora, mais. Bora. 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 Dentro. Dentro. Mão dura, Gal. Cadê o Galo? Box! Fala, Galo! Dentro! Cadê o Galo? Cadê o Galo? Fica com a esquerda, com a direita. Pô, fica dentro, Galo. Fica dentro, trabalha aí. Pô, fim da cabeça. Isso! Bora, joga mais! Joga as duas mãos, Galo. Na mão de trás. Ok, levanta a mão agora, Galão. Tem que chegar, Galo. Vem, tem que vir. Foi limpo isso aí. Tem que vir, Galo. Ganhar essa, Galo. Tem que devolver, campeão. Vem. Tem que avançar, Galo. Movimenta a cabeça e põe o seu. Ei! Vai, Galo, tem que chegar com isso! Bora, volta mais, quero mais! Segura de cabeça, Galo! Vai, Galo!
já convocar os atletas do Muay Thai semi-profissional. Cláudio, Vitor, Gustavo, Washington. Se preparem. Mão dura, Gabo! 2, 3! Isso! Uma coisa, Gabo! Trabalhão, ó! Tira e volta pro Zan, Gato. Joga, joga, Gato, tem que jogar. Tem que andar pra frente, Alão. Ó, tem que jogar agora, pode deixar fazer isso não. Isso. Fica, Gato. Fica. Não sai, Tem que ser mais perto. Vou, vou. No peito, vira o peito, vai. Vai, tocando, Gala, avança, tem que passar pra frente. Passa a frente, ó. Passa a frente, vem. Vem de conta. Assim, vai, vai. Aí mesmo, pronto, pronto. Aí dentro, aí dentro. Aí dentro. Tem que tocar, Galo. Tem que tocar, Galo. Ele cansou. Tocar, Galo. Isso. Bota, Galo. Bora, bora. Isso. Preparar para o próximo combate, hein? O atleta. Vai, Galo!
Tira pra cabeça! Fica, Galo, fica! Você tem que tocar agora! Passa a frente, agora! Passa a frente! Bora, Galo! Vai, Galo, vai, Galo! Cabeça vermelha! Levanta a mão, Galo, golpeia! Joga o game reto! Vem jogar, Galo! Agora! Fica, fica! Fica! Passa a frente, Galo! Passa a frente! Levanta a mão, Galo! Agora! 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 Pega! Vem tocar, Galo! Que coisa é essa aí, mano?